Pera, agora vai dar treta. Ó, a treta. Ela me bateu! Oi, eu sou Fã Baby, sejam bem-vindos à residência da família Guacamole, porque faz tempo que a gente não aparece aqui. Eu tava com saudade, já, e olha quem apareceu aqui, a diarista Masami. É bom tu limpar minha casa bem, olha! Apareceu as duas Masami. Acho engraçado isso, que quando eu chego em casa elas aparecem. São 2h30 de uma sexta-feira. Onde é que elas estavam antes? Aí eu que te pergunto, eu não sei onde é que elas estavam, né? Na minha casa que elas não estavam. Eu fico irritada com isso. E o bicho tá vivo aqui ainda? Não sei se esse bicho tá vivo. Tá ok, fome ok. Posso... Gente, eu nunca servi comida pra esse bicho. Não é possível. E uma coisa, pelo amor de Deus, que eu vou fazer é agora. Esse cesto aqui é de mentira, tá? Esse cesto, ele só é um cesto meramente ilustrativo. Vocês me falaram 70 mil vezes que eu tenho que vir aqui comprar um cesto que veio na expansão, tá? Dia de lavar as roupas. Então eu tô fazendo isso, tá bom? Pode ser? Vamos comprar um cesto. Esse aqui, deixa eu ver. Que cor que eu boto de cesto? Cesto não é muito bonito. Vamos botar um negócio aqui assim no canto. Aqui assim. Pode ser? Agora esse cesto serve? Eu espero que sirva, porque senão eu vou ficar chateada. Às vezes eu demoro um tempinho pra ler as coisas. Na verdade, eu não demoro um tempinho pra ler. É que eu gravo vários episódios do mesmo dia. Então eu vou liberando aos poucos. Aí, se vocês me dizem uma coisa num episódio, leva um tempinho até eu conseguir fazer essa mudança. Mas agora tá tudo certo, pelo amor de Deus. Vocês não me viam mais com o comentário de cesto que não funciona, que eu já entendi. É só falar uma vez que eu entendo. Eu não sou tão jumenta assim. Ô, véia, meu amor, sai do sol, querida. Vem morder a Masami aqui. Vem morder essa Masami aqui. Porque ela tá à toa na vida, então vem aqui beber o plasma dela. Vai beber o plasma dela. Ninguém mandou tá aí à toa na vida. Cadê a outra Masami? Tá arrumando nossa casa, eu acho. Eu não sei. O outro vai ser promovido de novo? Eu quero que ele seja promovido. Ele tem que se exercitar. E a criatura voltou. Luca não é o primeiro aluno nota 7 da escola. E com certeza não vai ser o último. O final de semana seria um ótimo momento para ele melhorar suas notas. Com licença, gente. Melhorar a nota. Vou ver, a Guacamole é uma grande mestre vampira. Ela é uma das vampiras mais poderosas da região. Gostei. E aí, quem a gente pode comprar? A gente pode comprar alguma coisa? Eu quero que ela seja resistência perfeita ao sol. Não tem problema, só agora. Ela pode andar no sol, não tem problema nenhum. E tem que selecionar dois pontos fracos. Tristeza eterna. Não, pelo amor de Deus, esse não. Sede insaciável. Fobia ao dia. Nossa, e agora? E sibilo incontrolável. E agora? Meu Deus, bebedora culpada, tá? Eu vou pegar esse. Qual que eu vou ter que pegar? Sede insaciável. Fobia ao dia. Vou pegar esse da fobia ao dia. É um pouquinho de fobia só, não é muito. Ela tá tensa. Fobia ao dia. Ai, meu Deus, agora sim. Vai ficar tensa toda hora. E a outra maçã me pegou no flagra. E nos odeia. Ô, Masami, como é que tu odeia a vové? Tu não pode odiar a vové, Masami, olha aqui. Conhecidas, nem amigas nem inimigas, apenas um relacionamento mediano. Eu acho que depois da chupada de sangue o negócio não é tão mediano assim, não. Eu acho que Masami não gosta de vové e ela tá tensa por quê? Bebedora culpada. Alimentar-se dos vivos causa um sentimento ruim em vové, mas sentir sede parece ser pior pra ela. Então, tá nem aí, é isso? A mulher vai cair aqui. Pode cair. Pode cair, vové, aproveita. Vem guardar as roupas agora, né? Que tu fez besteira. Guarda as roupas. Cadê a Masami? Masami me perdoa. Não briga comigo, Masami. Eu fico triste. Quê? Apresentação amigável. Tá bom, elas nunca se deram oi na vida. Nessa série. Não é possível que Masami e vovó nunca conversaram. Não é possível. Ela vai se apresentar agora. Como assim, gente? Ela vai dar oi, se apresentar. Oi, tudo bem? Eu sou vovó, tipo, a dora de sangue. Ah! Que é isso? Reclamar de problemas. Vamos reclamar de problemas. A gente gosta de reclamar de problema com as pessoas. Não conhecer a Sammy. Então, Masami, tudo bem? Tu trabalha pra gente faz uns 72 anos. E eu não te conheço ainda, querida. Então vamos nos conhecer. Vou até sentar nesse puff aqui. Meu filho, tu comeu? Tá comendo o quê? Biscoitos de animais que ele preparou. Nossa, acho que temos uma evolução nessa casa. O Luca tá preparando comida. Gente, o que é isso? Uma coisa boa, véia. Pera. Eu queria botar aquela fábrica de cupcakes. Eu posso tirar esse troço daqui e botar, tipo, sei lá, onde é que eu fiz isso aqui? Vou botar aqui, ó. Aqui fica no meio do caminho. Ah, acho que não, acho que dá. Tá vendo? Fica um pouco no meio do caminho. Pra cá. Tá, vou deixar ali o bar. E aí vou botar aqui essa fábrica de cupcakes dela. Gente, mas bota a fábrica de cupcake nisso. Meu Deus, o troço é gigantesco. Vou botar branquinho, né? É, branquinho é menos pior.
branco com verde e limão. E vó véia vem... O que ela tá fazendo? Ninguém vai dormir. Vai vir aqui, vai preparar cupcakes, tá? Porque a gente tem que vender lá na nossa padoca. É refresco de morango. Eu devia botar isso aqui na padoca, né? Mas o negócio é meio grande. Eu vou ter que planejar de novo aquela padoca, não sei. Vamos deixar aqui em casa por enquanto. Olha lá! Fazendo os cupcakes da hora! Saiu bonito? Ai, que bom! Saiu ruim! Ô, Veto, não presta. Tu tem coragem de servir isso pra galera ainda? Joga essa porcaria fora. Vem aqui, vai preparar de novo. O mesmo. Quem tá ligando pro Joey? Masami Sasaki. Alô, querida. Você quer um encontro comigo? Vamos! O que eu posso fazer, né? Oi, meu amor. Tudo bom contigo? Vamos chegar o quê? Beijando. Chegar beijando. Melhor forma de se chegar. Beijo! Vamos ver aqui o que mais. A gente pode fazer oba-oba? Pedir pra essa namorada não, pelo amor de Deus. Deus me livre. Abraçar. Onde é que eu posso fazer oba-oba neste lugar? Sabe o que tá faltando aqui? Vou te falar o que tá faltando aqui. Isso aqui, ó. Isso aqui tá faltando aqui. Essa daqui, ó. Eu acho que neste lugar, exatamente neste lugar aqui, faltava uma planta, sabe? Botei uma moita. Tá faltando, gente. O que eu posso fazer? Daí a gente faz aqui, vamos testar a moita. Vamos ver se essa moita é boa, se ela tá bonita, se ela tá, né, na qualidade que o fornecedor forneceu. Olha o que eu tô falando. Não sei. Masami, me ajuda. Entra aqui, ó. Entra aqui dentro. Vamos ver se tá tudo de acordo com essa planta. Moça, calma, a gente tá testando a planta, não se preocupe. Ah, eu acho que tá de acordo, eu acho que tá funcionando bem. Olha ali, eu diria que tá tudo ok. Nossa, tem plateia, né? Todo mundo. Vocês não tem nada melhor pra ver não, queridos? Opa, tudo bom, querida? Quem é tu, Holda? Nossa, Holda, achei gata. Ela tá assistindo, Holda. Tudo bom, apresentação engraçada. Nossa, eu acho que tá mais que boa essa planta ali, né? Essa louca é crush. Eu já fiz oba-oba com ela. Eu não sei mais. Eu perdi minhas contas. Tentar ter um bebê com a outra. Não posso. Ih, a outra ficou braba. A outra ficou braba. Pera, agora vai dar treta. Ó a treta. Ela me bateu! Ela deu... Meu Deus do céu! Ei, Joey, você está contra comigo, lembra? Meu Deus, eu vou apanhar de todo mundo. O que tá acontecendo? Tá beijando quem, louco? Ela tá me xingando. Não! Não, Nika! Me desculpa. Me desculpa. Eu só tava testando a moita com a moça. A outra me mandou um beijo. Meu Deus, o que tá acontecendo? Eu vou acabar apanhando mais. Me desculpa, meu amor. Me desculpa, meu Deus, me desculpa. Não, não vai embora. Não vai embora, tu não vai embora. Não, tu não vai embora. Vai vir aqui, tu vai conversar comigo. Vai conversar comigo. Eu não sei o que aconteceu naquela moita. Eu não sei o que tu acha que aconteceu naquela moita. Mas eu posso te dizer, não aconteceu nada demais. Não fica triste, querida, tá? Não fica de recuperação suave. A gente vai conseguir. Ela tá muito triste. Muito triste. Eu não sei o que essas minas acham que eu sou. Mas ela tá muito triste. Querida, fica feliz, isso. Faz uma pergunta audaciosa, a gente tem que fazer engraçado com ela. Ih, ela não tá gostando. Ela não tá gostando, não tá dando certo. Fazer uma imitação. Minha nossa senhora. Eles estão tretando? Não, tá, tão rindo. Acabou a festa. Todo mundo indo embora. Com licença que eu tô conversando com a Nika, muito obrigada. Que isso, fica na minha frente, eles acham que são o quê? Desculpa, Nika. Perdoa, Nika, eu não queria fazer isso, Nika. Meu Deus, eu preciso fazer um neném contigo. Me perdoa, só... Ela tá paqueradora. Ela tá paqueradora. Ou não, né? Você é linda. Você é linda. Ou não é? Ai, meu Deus do céu. O que que eu fui fazer, Deus? O que que eu fui fazer? Como é que eu adivinhar que a menina ia brotar do além lá ali em cima? A outra. Gente, a outra tá triste, mas eu não entendo nada com a outra. E a outra tá triste. Gente, tá tudo triste. Tu deu um tapa na minha cara, mas eu vou te perdoar. Eu vou te perdoar e vai dar tudo certo. Ela quer ver a louca cantar lá. Dançar com a Nika. Vai dançar com a Nika. Vai dar tudo certo. E encontra com a outra, né? Cadê a outra? A outra tá lá, mas eu diria que o encontro foi bom pra ela. Meu Deus, eu tô ficando surda. Então, adeus, não ligue para mim nunca mais. Eu nunca entendo isso, né? Tu pode fazer um filho com as pessoas e mesmo assim elas não acham que o encontro foi ruim. E...
Meu Deus, Jane. Jane do céu, Jane vai parir em qualquer momento, gente. Vai dar treta, vai dar treta, vai. Eu não sei se eu posso fazer romântico com essa aqui. Ai, Jesus Cristo. Eu vou fazer só engraçado. Aí, a Jane sentou do lado. Olha a outra dançando, gostei da malemolência. Jane, tudo bom, querida? Posso sentir o nenê? Vou perguntar a parta de dato. A data do parto. É isso que eu queria dizer. Mas é que não tá saindo. Foi meio difícil. Quero pedir pra sentir o nenê. Nossa, e a Jane parece que ela tá meio disfarçada, né? Quem que usa esse chapéu de noite? Às 11 da noite. Só a Jane mesmo. Ih, ela tá me paquerando. Não, tá. Achei que ela tá me paquerando. Falei, pronto, né? Deu treta. Gente, por que que vocês estão batendo papo? Não é pra vocês bater papo. Entrar sem roupa com... Vou meter essa roupa com a mina. Com a Nika. Anika, vamos andar peladona. Anika, tô peladão aqui esperando, vem cá. Você aí que tá vendo esse vídeo, não esquece de descer e ver se você tá inscrito, hein? Deixar o like e também ativar o sininho pra receber todos os episódios de Sims. Assim você fica sabendo primeiro antes que todo mundo, hein? Isso aí, pode vir. Pode tirar essa calça horrorosa aí, minha filha, vem. Olha, não tem ninguém, nem se preocupa, tá vazio aqui. Minha nossa senhora, que evolução, hein? Pra quem tinha acabado de me dar um tapa na cara, tá nadando peladão. Ai, acho que ela tá feliz comigo, hein? Ih, ai, que romântico. Ai, que lindo, romântico. Ai, que maravilhoso. Pisco olhos malucos, cadê a Jane? A Jane foi embora, eu acho. Não tô vendo mais ninguém azul por aqui. O que ele tá fazendo, gente? Ele é louco. Ele é pirado. Tá, ela tá paqueradora. Conversa engraçada. Ok. Tamo conseguindo, né, evoluir aqui. Gente, depois daquele tapa tá até agora doendo na minha cara. Que isso, menina? Não se dá tapa na cara dos outros assim. Tu não vai embora, eu tô vendo que tu tá indo embora. Tu vem aqui, eu vou te paquerar. Agora ela... Ah, tá, ela saiu pra entrar de biquíni de volta. Ih, Anika. Anika, não. Meu Deus, essa mulher tá indo embora, volta aqui. Vou mandar uma cantada. Já vou mandar outra coisa, porque senão ela vai embora. Mandar muitas coisas, Anika. Tu pode ficar aqui. Chega de palhaçada. Ih, meu Deus. Tá, vai embora. Ela tá envergonhada porque eu tô peladinho. Tá, tchau, vai embora. E a outra tá braba. Meu Deus, essa aqui é crush minha também? A Abigail, não. Mas poderia ser, mas não é. Essa outra é minha crush, porque eu tô nesse nível. Eu entro no lugar e fico vendo quem é minha crush e quem não é, porque eu não sei mais, né? Tô pelado mesmo. Tá, tô pelado. E daí? Nunca virou alguém pelado? Deus me livre, vamos embora desse lugar. O que que eu tô fazendo aqui? O que que eu estou fazendo aqui, Joey? Vamos embora desse lugar, só tem gente louca. Os malucos andando pelados, sei lá, né? Cheguei da minha casa, vou ver da onde. Vou ver, tu tá fazendo os cupcakes? Esses ficaram bons? Não, esses estão ruins. Tu vai limpar essa porcaria, tá? Porque ninguém é obrigado. Cadê os bons? Tu não fez cupcake bom? Não, não fez, eu essa piranha. Preparar cupcake. Vamos preparar muitos, porque amanhã a gente vai trabalhar. Assim que amanhã, assim a gente vai trabalhar. Moca mentolado tem que ter várias opções. Eu quero ver se agora sai um negócio bom. Tu só gira essa manivela e não sai bom. Não tem que fazer nada. A máquina faz tudo sozinha. Como é que consegue fazer ruim ainda? Fico indignada. Eu fico indignada com essas coisas. Quero ver, deixa eu ver. Agora acho que a cara está bom. Onde tu vai deixar isso? Tá. Eu já vou botar no inventário aqui, antes que a galera resolva comer, né? Porque isso aqui não é pra comer. E tem as rã. Deixa eu vender essa rã aqui, pera. Quê? Criar pacote de plasma! Eu posso transformar a rã em sanguinho pra tomar. Ai, que nojo, sangue de rã. Olha, ela pode fazer vários. Tá, que sabor agora? Cenoura. Quem não gosta de cupcake de cenoura? É muito bom. Tá, deixa eu ver as rã surfista dourada. Vamos procriar rã surfista dourada com uma rã surfista dourada. Outra rã surfista dourada. Ok, a gente tem que ir procriando, né? Vai que um dia a família Guacamole vem à falência. Então a gente tem que se prevenir, né? Tem que guardar um dinheirinho ali. Nosso investimento é o quê? Em rãs surfistas douradas. Quer a melhor coisa que isso? Não existe. Tá, vamos ver, vai. Agora eu quero pratos de confeitaria. Rosquinhas polvilhadas. Beleza. Depois, o que mais que eu posso fazer? Tortinhas de creme. Muitas coisas. Gente, adorei essa máquina porque faz rápido. Faz muito rápido. Gostei. Tem que botar uma máquina dessa lá na padoca. O outro tá fazendo um misto quente. Ele só come isso, né? Esse menino só sabe fazer isso. O que uma véia ganha quando ela tá fazendo isso? Confeitaria, será? É, acho que é confeitaria mesmo, hein? Olha que bonito! Ai, eu não tô olhando essas coisas tão boas, né? Deixa eu ver. Tudo excelente. Ok.
Muito bom, tortinhas de creme. Estava normal, vó véia. Eu queria um negócio excelente, né? Mas tudo bem, a gente se contenta com o normal. Só pode estar ruim, que ruim não dá. Vamos preparar essa mesa aqui? Preparar a mesa com conjunto chique. Triângulos. Acho que triângulos combinam com a nossa casa. Vocês falaram também que essas plantas estão passando da parede. Não tem problema, deixa eu passar da parede. Vocês não sabiam? É a nova moda em Paris. As plantas passando da parede da casa. Aí achei meio feio esse conjunto. Mas tudo bem, né? Não tem que fazer, não. Mentira, vai botar... Ah, eu tenho que remover. Ah, não. Não vou remover um por um. Eu sou trouxa também, né? Vamos lá pra padoca. Partiu padoca. Bom, abri essa padoca às 5 da manhã. Não tem problema. A gente abre assim mesmo. Onde eu posso botar o resto das coisas... Aqui, tá, colocar a venda. Será que alguém vem na minha padoca essas horas? Não tá tendo espaço mais, tá difícil? Essa padoca tá muito recheada de delícias. Olha isso, minha gente. Colocar a venda. Aqui tá sujo, vem limpar, vó véia. Nossa, tá uma zona isso aqui, né? Aí eu posso botar aqui dentro? Posso, daí vende. Abrir, não sei se vende. Botei um pra fazer o teste. Tá vindo o moço que trabalha, coitado. Fiz ele vir em 5 e pouco. É que se bem que é padaria, padaria tem que acordar bem cedo pro pãozinho tá bem fresquinho, né? Joey, vem pra cá, meu querido. Tem alguém que tu conhece que tá aqui. Cumprimentar clientes. Esse homem aqui tem que repor os itens. O que ele tá fazendo? Vó véia, ficar sentada não é uma opção, tá, querida? Tem muita coisa pra fazer. Tem que limpar essas porcarias aqui que tá tudo suja. Aí o outro foi sentar, gente. Joey, vem mandar o menino fazer alguma coisa aqui. Gerenciar com a LED. Não. Designar a tarefa de trabalho. Reestocar itens vendidos. Ih, estão se abraçando ali. Vai dar treta. Outra, né? Joey, vai observar nuvens com a Nika. Tira ela de perto da Isabel. A outra peidou. Ok, vó véia tá limpando ali. Ah, ele olha as coisas que tem ali. Ele comprou. Ele olha o que tem dentro. Gostei. Gostei muito. Joey, vem atender aqui. Tu é funcionário dali. Por que tá todo mundo surpreso com essa mulher? Essa mulher esconde alguma coisa. Eu não sei o que é, mas ela esconde alguma coisa. Deixa eu repor isso aqui. Eu aumentei o lucro já, né? Tentar 50% de lucro, beleza. O outro tá repondo ali. Caleb atingiu nível 3 da habilidade de manutenção de comércio. Isso aí, Caleb! Quer dizer, Caled. Ai, meu Deus. É tudo igual. Nem lembro mais o nome das pessoas. Que é isso? Mas a pergunta é, será que a gente vai conseguir fazer essa padoca ser bem sucedida? Eu vou tentar. Vamos ver. Mas então é isso. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like, um comentário fofo e também se inscrever no canal, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!